Tropas Estelares, que originalmente chama-se Starship Troopers, é um filme de ação de ficção científica militar americano lançado em 1997, dirigido por Paul Verhoeven e escrito por Edward Meyer, e é baseado no livro do mesmo nome lançado em 1959 do escritor Robert A. Heinlein. A história segue um jovem soldado chamado Johnny Rico e suas façanhas na Infantaria Móvel, uma unidade militar futurista. A carreira militar de Johnny Rico progride de recruta para oficial não comissionado e finalmente para oficial, tendo como pano de fundo uma guerra interestelar entre a humanidade e uma espécie insectoide conhecida como Aracnídeos. Tropas Estelares foi o único filme lançado nos cinemas da franquia Starship Troopers. E recebeu principalmente críticas negativas dos críticos após o lançamento. No entanto, em retrospecto, as críticas tornaram-se mais positivas, com muitos críticos destacando a sátira política do filme. O filme arrecadou US$54,5 milhões nos Estados Unidos e um total de US$121,2 milhões em todo o mundo, com um orçamento gasto na produção do filme de US$105 milhões. Em 1998, o filme foi indicado ao Oscar de melhores efeitos visuais na cerimônia do Oscar, mas perdeu para o Titanic. Já em 2012, a Slate Magazine classificou o filme em 20º lugar em uma lista dos 100 melhores filmes da década de 1990. Tropas Estelares gerou várias sequências, dois filmes em live action, Tropas Estelares 2, lançado em 2004, e Tropas Estelares 3, lançado em 2008, e dois filmes animados por computação gráfica. Tropas Estelares, A Invasão, lançado em 2012, e Tropas Estelares, Invasores de Marte, lançado em 2017. O roteirista Ed Neumeier era fã do livro Starship Troopers desde a infância. Paul Verhoeven, por outro lado, nunca havia lido o livro e tentou lê-lo para produzir o filme, mas isso o deixou entediado e deprimido, então ele leu apenas alguns capítulos. Parei de ler depois de 2 capítulos, porque era muito chato. É realmente um livro muito ruim. Pedi a Ed Neumeier que me contasse a história, porque eu simplesmente não conseguia ler a coisa. É um livro muito direitista. Ed Neumeier já havia trabalhado com Paul Verhoeven como roteirista no filme Robocop, O Policial do Futuro, de 1987. Durante a produção de Tropas Estelares, o filme teve o título provisório de Bug Hunt em Outpost 9. As cenas do planeta Bug foram filmadas em ermo de Half Half's Echo em Natrona County, Wyoming. Duas cenas de nudez foram mantidas na versão original, embora estas cenas tenham sido modificadas na versão para a transmissão na televisão. O elenco concordou em fazer a cena do chuveiro, apenas se Paul Verhoeven concordasse em dirigir a cena nu também, e foi o que ele fez. As reações do público nas exibições testes levaram a várias pequenas mudanças no filme antes do lançamento. Originalmente, ficou claro que Carmen estava dividida entre Rico e Xander. O público das exibições testes, independentemente do gênero, sentiu fortemente que uma mulher não poderia amar dois homens ao mesmo tempo, então as cenas que retratavam isso foram cortadas. Essas audiências também sentiram que era imoral para Carmen escolher uma carreira antes de ser leal a Rico. Há muitas diferenças entre o filme e o livro de 1959 de Robert A. Heinlein. Embora o romance tenha sido acusado de promover o militarismo, o fascismo e o regime militar, o filme satiriza esses conceitos apresentando exibições bombásticas de nacionalismo, bem como reportagens intensamente xenofóbicas e propagandistas. Paul Verhoeven afirmou em 1997 que a primeira cena do filme, um anúncio para a Infantaria Móvel, foi adaptada, tomada a tomada, de uma cena de um filme chamado Triunfo da Vontade, lançado em 1935, dirigido por Glenn Riefstahl. Especificamente, um comício ao ar livre para o terceiro Reich. Outras alusões ao nazismo incluem os uniformes inspirados na Wehrmacht e insígnias de oficiais nazistas, uniformes de trabalho da inteligência militar que lembram os camisas negras de Mussolini, o estilo de arquitetura de Albert Speer e o seu diálogo propagandístico. A violência é a autoridade suprema. O ator Michael Ironside, que leu o livro quando era jovem, disse que perguntou a Paul Verhoeven, que cresceu na Holanda ocupada pelos nazistas, por que você está fazendo um filme fascista ou direita? Paul Verhoeven respondeu: se eu disser ao mundo que uma maneira fascista e direitista de fazer as coisas não funciona, ninguém vai me ouvir. Então eu vou fazer um mundo fascista perfeito. Todo mundo é bonito, todo mundo é brilhante, todos têm grandes armas e naves elegantes, mas só serve para matar os malditos insetos. Uma miniatura da Millennium Falcon pode ser vista no interior de uma das naves. O filme se passa no ano 2197. Paul Verhoeven já declarou que Tropas Estelares é o seu filme favorito na sua carreira.